da minha cabeça. Ela vem como um carnaval, toda paixão recomeça. Ela é bonita, é demais. Não há um porto seguro, futuro também não há, mas faz tanta diferença quando ela dança, dança. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é bonita. Olha, a gente se conheceu em Cuité, na Paraíba. Ele era colega já de uma prima minha. E a gente se conheceu através dela. Nós ficamos amigos e fomos ficando cada vez mais amigos. Nós três andávamos sempre juntos. Um dia ele sonhou comigo, mas ele demorou muito para me contar esse sonho. Ele só ficava dizendo que tinha sonhado, que não podia contar. E eu lembro que ele tocava muito umas músicas meio de amizade suspeita. Aí um dia a gente ficou, de repente. Eu acho que estou gostando de você, mas você não percebe por quê. Eu vejo o tempo passando e cada vez me apaixonando mais, mas você não percebe por quê. Queria poder dizer te quero, te amo. Aonde está você quando eu te chamo? Eu queria poder dizer te quero, te amo. Aonde está você quando eu te chamo? Então, o momento mais difícil pra mim foi quando a gente acabou. Isso, cerca de um ano e pouco que a gente já namorava. Aí a gente resolveu terminar e ficamos separados durante 5 meses. Aí foi muito ruim mesmo, eu tentava me motivar, comecei a sair, mas não tinha jeito. No final da noite eu sempre estava triste, chegava a chorar, ela sabe disso. Mas Deus quis nos unir novamente. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Um lado diz que quer ficar com você, o outro diz esqueça. Mas acontece que o meu coração não é de papel, que a chuva molha e as palavras acabam. E a minha mente gira feito um carrossel, tentando achar a saída pra tirar você da minha vida. Tentativas em vão, tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar, é como querer apagar a chama de um vulcão. Tentativas em vão, tentar tirar você do coração. Igual querer viver sem respirar, é como querer apagar a chama de um vulcão. É, hoje nós continuamos sendo melhores amigos, nunca deixamos de ser. Ele é meu melhor amigo, com certeza, é a pessoa que eu mais confio. É a pessoa que está do meu lado para tudo, tudo, tudo. Ele é a pessoa que mais cuida de mim no mundo inteiro. Mas eu queria dizer aqui que eu te amo muito, muito mesmo. Você não sabe o quanto eu sou feliz de ter uma pessoa como você em minha vida. Quando você disser sim lá na igreja, vai ser o dia mais feliz da minha vida. É, eu queria dizer para você que você é tudo para mim. Você é tudo, tudo mesmo. Você é meu namorado, meu noivo. É também o meu melhor amigo, sempre foi. Você é meu irmão, meu pai, minha família, você é meu porto seguro. Eu brinco até dizendo que você é a minha consciência. Eu sou muito feliz e sou o homem mais realizado do mundo ao lado dela. É tudo, é a minha base, é a minha consciência, é a minha alegria. É tudo pra mim. Te amo. Nosso amor não dá pra esquecer. Eu já me entreguei, já me apaixonei. E tudo que sei é que meu coração reclama. Sinto teu perfume e a saudade entre nós. Lembro teu sorriso e o som da tua voz.